Hello, Teacher Bruna here. Hi, everybody. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? I am very good, estou muito bem, espero que vocês também estejam bem. Então, hoje nós vamos conversar sobre pam, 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 food. Nós vamos conversar sobre comidas. Então, aqui nós temos um abacate, avocado, and the avocado is saying hello. So, hello to you. Ok, então vamos ver quais são as comidas que a gente vai aprender hoje. Let's see. Ok, para começar, vamos aprender a dizer assim: eu gosto e eu não gosto. Porque aí a gente vai aprender a falar: eu gosto de tal comida, eu não gosto de tal comida. Vamos! Então aqui nós temos a carinha feliz quando a gente gosta. Então a gente vai dizer: I like. Quando a gente não gosta, olha. A gente vai dizer I don't like. Então, nós, por exemplo, aqui nós temos um pratinho de salada. We have salad here. I like salad. I don't like salad. Eu gosto de salada. Eu não gosto de salada. Então, agora a gente vai aprender o nome de várias comidas. E a partir daí a gente vai dizer I like ou I don't like. Ok? Então, vamos junto? First we have pizza. Everybody loves pizza, right? Todo mundo ama pizza. Então, se você gosta de pizza, você vai dizer I like pizza. I like pizza. Se você não gostar de pizza, você vai dizer I don't like pizza. I don't like pizza. Ok? Olha só essa pizza aí, eu acho que é de calabresa, pepperoni, something like that, but looks delicious, huh? Parece ser muito deliciosa. Let's go, let's move on. Oh, look, we have an ice cream. What color is this ice cream? Qual a cor desse sorvete? Blue? Yellow? No, it's pink. It's a pink ice cream. Probably strawberry flavor. Eu acho que é sabor morango, maybe, ou chiclete, bubblegum. I don't know. Então vamos lá. O nome dessa palavra, desse alimento aqui é ice cream. E aí, para a gente dizer se gosta de ice cream, a gente vai dizer I like ice cream. E se a gente não gostar, a gente vai dizer I don't like ice cream. Ok? Next. Oh, we have a sandwich. So, sandwich, if you like sandwich, you're gonna say, I like sandwich. If you don't like sandwich, you're gonna say, I don't like sandwich. Ok? Quero todo mundo em casa repetindo. I like sandwich. Or, I don't like sandwich. Tá bom? Chega pra mamãe ou pro papai e fala, Mommy, I like sandwich. Ou então, Daddy, I don't like sandwich. Tá bem? Next, we have bread. A gente faz o sanduíche com o quê? Pão. Então, pão em inglês. Pão in English, we say bread. Olha só, tá aqui a palavrinha bread. Então, se você gostar de pão, you're gonna say I like bread. Look, I like bread. Agora, se você for daquela pessoa que não gosta, don't like bread, you're gonna say, I don't like bread. I don't like bread. Mais um pãozinho no café da manhã? Some bread for breakfast. It's really nice, isn't it? Okay, let's move on. Oh, look, we have egg. We have an egg here. Nós temos o ovo. Do you like egg? I don't like egg. Do you like it? Então, se você gostar de ovo, you're gonna say, I like egg. Olha só. I like egg. Se você não gostar de ovo, you're gonna say, I don't like egg. I don't like eggs. Very good. Next, look at this, so beautiful. Oh, look, this piece of cake. Olha só essa fatia de bolo, que delícia! E ele é feito de morango, strawberry and raspberries, I think. Delicious, huh? Você gostaria de comer esse bolo? And what color is this cake? Que cor que é esse bolo? Esse bolo é color pink. Delicious, strawberry cake.
Então, se você gostar de um bolo, gostar de um bolo assim, você vai dizer I like cake. E se você não gostar de bolo, você vai dizer I don't like cake. Ok? Easy peasy, facinho, facinho. Então, se a gente gosta de algo, a gente vai dizer I like. E se a gente não gosta, a gente vai dizer I don't like. You got it? E aqui nós temos o milk, the milk, o leite. Você gosta de leite? I like milk. Se você gostar de leite, você vai dizer I like milk. Se você não gostar, você vai dizer I don't like milk. Ok? Então, gente, a teacher Bruna mandou uma atividade na folha que vocês vão marcar a carinha do I like, a carinha feliz, ou vocês vão marcar I don't like, a carinha triste, I don't like. E lá tem os alimentos para vocês marcarem e também quero que vocês façam um colorido bem bonito nesses alimentos, tá bem? Espero que vocês tenham gostado, aprender um pouco mais sobre o vocabulário em inglês e a gente se vê na próxima. I see you next time. Goodbye!